seja bem-vindo. Começamos agora mais um programa Entrevista da Hora aqui na nossa TV Assembleia. Eu sou Francisco Espínola e hoje nós vamos conversar sobre um assunto que realmente é importante. Vai salvar vidas. Isso porque estou recebendo aqui a diretora do MT Hemocentro, Giancarla Zanella. A gente vai falar hoje porque o MT Hemocentro está realizando no mês de maio uma diversa programação para coleta de sangue e também para celebrar os 25 anos do REDOME, que é um cadastro nacional destinado para a doação de medula óssea. Giancarla, seja bem-vinda, muito obrigado pela presença. Muito obrigada a vocês pelo convite. É sempre ótimo para nós falar sobre esse assunto e sobre o trabalho do MT Hemocentro, que sempre é digno de aplausos. Vamos começar falando um pouquinho da programação do mês de maio. Vocês têm um ônibus que circula aí pela cidade, diversos pontos e até pelo interior? Como é que funciona essa questão do ônibus? Então, nós temos o ônibus, nós carinhosamente chamamos ele de Hemobus, né? E ele vai justamente onde a população está. Há pessoas que têm uma certa dificuldade de virem até o Hemocentro para fazerem a sua doação de sangue. Há municípios que não têm uma unidade de coleta e transfusão. Então, quando há a solicitação dos municípios, a solicitação de empresas, né? A solicitação de órgãos para que o ônibus vá até um determinado local, nós nos deslocamos, criamos uma agenda e nos deslocamos para fazer a coleta nesses locais. Já tem alguns pontos estabelecidos para esse mês de maio? Nós temos agora, hoje nós estamos numa empresa privada, que vai ser uma doação focada só mesmo com os funcionários, porque dentro da empresa o ônibus não vai. Vai só a equipe. Agora, na quinta-feira, dia 9, nós vamos estar lá na UFMT, fazendo a coleta lá na UFMT. Neste mês ainda estaremos no município de Diamantino, também durante 2 dias, fazendo a coleta com o Hemobus. E em Cuiabá também, Câmara de Vereadores, Orla do Porto, também tem todo esse cronograma? Tem todo esse cronograma. Praça da República é um dos pontos que nós tentamos colocar quase toda a semana, né, na Praça da República, para facilitar que o cidadão tenha maior acessibilidade à coleta de sangue. Ali tem um rodízio muito grande de pessoas. Agora nós estamos trabalhando para pegar um ponto fixo também no município de Várzea Grande, para facilitar que as pessoas de Várzea Grande façam a sua doação de sangue também. Quem quiser acompanhar esse cronograma ou tirar algumas dúvidas, se pode doar, etc., tem algum telefone para entrar em contato? Tem. Vocês podem entrar em contato pelo telefone do Hemocentro, 3623-0044. O pessoal está ágil ali, ó, já colocaram na tela aí, 3623-0044. Eu estou meio engasgado aqui, mas agora acho que melhorou, vai dar para a gente continuar bem. Giancarla, quem que pode doar? Quais são as restrições para quem está interessado em fazer esse ato que pode salvar uma vida? Bom, a doação de sangue, ela é um gesto, né, altruísta e voluntário. A pessoa vai porque deseja fazer essa doação de sangue. O fundamental é que a pessoa esteja bem de saúde. Então, não pode ter estado gripado, resfriado, com algum problema de saúde nos últimos 30 dias. Aí tem que ir alimentado. Diferente do laboratório, que as pessoas têm que ir em jejum para fazerem os exames, no MT Hemocentro, para fazer a coleta, ela deve ir alimentada, porque o aporte, o volume de sangue que se retira são 450 ml de sangue. Então, a pessoa tem que tá bem, né, bem alimentada mesmo e hidratada. É fundamental que se hidrate bastante também antes de fazer a doação, para que não tenha nenhum problema e consiga fazer sua doação normalmente. Um outro fator importante é que ela tem que ter mais de 50 quilos, então a gente até fala 51 quilos em função da roupa, né, do calçado, 51 quilos. Não deve ter ingerido bebida alcoólica no dia anterior, nas últimas 12 horas, né? Então, é fundamental que a pessoa não ingira bebida alcoólica e também não faça um aporte alimentar de comidas muito gordurosas. Tipo, ai, comi uma feijoada, ou fiz um churrasco, participei... Fui num rodízio de churrasco, aí vou fazer minha doação de sangue. Então, deve evitar fazer a doação de sangue após esse aporte alimentar mais gorduroso, assim, mais rico em calorias. Correto. Esse volume de sangue que você colocou aí é bem mais do que aquelas ampolinhas que são coletadas para exame de sangue. Mas é um volume
bem pequeno, assim, não impacta em nada no dia a dia da pessoa. É, quando a pessoa vai fazer a sua doação de sangue, são feitos um exame antes, que nós chamamos de hemoglobina, né? Que a gente verifica o quantitativo de sangue que essa pessoa tem. Então, e através da avaliação do peso e a altura, nós sabemos o volume de sangue que pode ser retirado de cada pessoa. Quando eu falo 450, é o padrão. Às vezes pode ser 400, às vezes pode ser 350 ml, tudo dependendo de como que a pessoa está, como está o organismo daquela pessoa que vai fazer a doação. Às vezes a pessoa não pode fazer a doação, ela não, por exemplo, ela não está com anemia, ela não está com a hemoglobina baixa, está tranquilo, mas a gente não coleta o sangue, porque se coletar eu vou deixar ela com um volume de sangue mais baixo, que pode impactar na saúde dela. Então nós temos todo o cuidado com quem vai receber esse sangue e também com quem vai doar esse sangue. É fundamental que nós tenhamos muito cuidado com o nosso doador, porque ele é a peça fundamental de toda essa engrenagem que é o MT Hemocentro. Não tem essa história de, vou doar sangue, vou sair de lá fraco, não vou conseguir e tal. Não tem nada disso. Não, normalmente nós temos uma equipe multidisciplinar, nós temos enfermeiros, médicos, temos farmacêuticos, temos toda uma equipe para cuidar desse doador. O doador, após feita essa doação de sangue, que as pessoas imaginam que demora muito, né, a doação de sangue. A doação de sangue demora de 5, no máximo 10 minutos, não demora mais que isso, é muito rápida mesmo a doação, o ato de doar. Então, essa pessoa, após essa doação de sangue, ela é orientada a passar na nossa copa, fazer uma alimentação, pegar e tomar, se hidratar bastante, uma reidratação. Para quê? Para que ela saia dali realmente muito bem, já hidratada, já recuperada, para poder ir normalmente para casa. E aí, todo tipo de sangue é importante, ou tem um sangue, nós precisamos mais desse tipo de sangue, esse tipo sanguíneo, etc, não. Na realidade, todo e qualquer tipo de sangue é fundamental para nós no MT Hemocentro. E no Brasil inteiro, no mundo inteiro, na realidade, não é só para nós. Mas tem um tipo sanguíneo que é fundamental sempre termos, que é o tipo O negativo, porque ele é o doador universal. É o mais raro, né? Não é o mais raro, o AB negativo é o mais raro, mas o O negativo, como ele é o doador universal, é aquela situação assim, acontece de uma pessoa sofrer um acidente, um politraumatismo gravíssimo, que não há tempo de você fazer nenhum tipo de tipagem de sangue do paciente, da pessoa que está lá com problema de saúde. Então você tem que infundir sangue nela, senão ela vai a óbito. Então qual é o sangue que é utilizado nessas situações? É o O negativo, porque ele é o doador universal, não vai haver problema nenhum para aquela pessoa com relação ao ato transfusional. Você tocou num ponto importante aí. Para onde vão esses sangues doados? Se é que esse plural meu está meio esquisito, vou corrigir a pergunta aqui. Para onde vai esse sangue doado? Quais são os órgãos que recebem esse apoio do MT Hemocentro? Bom, os leitos SUS aqui do estado do Mato Grosso, né? Mas aqui em Cuiabá e Várzea Grande, nós temos o Hospital São Benedito, o Hospital Metropolitano, o Hospital Júlio Miller, o Pronto Socorro de Cuiabá e o pronto-socorro de Várzea Grande. São para esses locais, atualmente, esses locais aqui no município, que vão esse sangue. Santa Casa não, porque está paralisada, ou normalmente recebe? Santa Casa havia um banco de sangue privado lá, e agora está sendo avaliada a situação pelo secretário, pelo governador, para ver como que vai proceder com relação ao banco de sangue. Perfeito. A gente conversou bastante sobre a questão do ônibus e sobre doação de sangue. Agora eu quero entrar num outro aspecto importante aqui, que nesse ano de 2019 completam-se 25 anos, é isso? Isso. 25 anos do Redome. O que é o Redome para as pessoas que estão nos acompanhando? O Redome é um cadastro nacional para doadores, né, voluntários à doação de medula óssea. É um cadastro que é feito no Brasil inteiro, e esses dados, esses cadastros, eles são cruzados com o cadastro das pessoas que necessitam do transplante de medula óssea no mundo inteiro. Quem que necessita do transplante de medula óssea? Normalmente
normalmente são pessoas que têm aplasia de medula em função de alguma doença de base, alguma outra doença, e que causa aplasia de medula. Aplasia de medula é quando a nossa medula, né, ela não produz o sangue. Então, há necessidade de fazer esse transplante para que a medula volte a produzir o sangue. Essas pessoas que têm esse problema de aplasia ou que tenham também leucemias, algumas doenças oncológicas, né, como a leucemia, essas pessoas, elas têm que, até conseguir essa compatibilidade, precisam receber transfusões semanalmente. Então, a nossa luta é diária. Transfusão de sangue? Transfusão de sangue, transfusão de plaquetas, de hemocomponentes em geral, tudo dependendo de como a pessoa está no momento. Aí é uma decisão médica, o médico verifica o que ele precisa. Normalmente, a transfusão para aplasias é transfusão de plaquetas. Isso toda semana? Toda semana. Semanalmente, ela precisa dessa transfusão e semanalmente nós vamos atrás de doadores específicos para fazerem essa doação, que é uma doação um pouquinho diferenciada. E essa compatibilidade é difícil de se alcançar? Por isso a importância de ter um cadastro amplo ou não é tão difícil assim? Não, é muito complicado conseguir essa compatibilidade. É difícil, é raro e esse cadastro amplo, ampliar o cadastro quantitativo de pessoas é fundamental, porque daí nós aumentamos a quantidade de genótipos e fenótipos para conseguir fazer com que ocorra a compatibilidade com o maior número de pessoas possíveis. Só para você ter uma noção, no ano passado nós tivemos 55 compatibilidades, né? E dessas 55 compatibilidades, tivemos 5 compatibilidades efetivamente onde aconteceu a doação. E uma das medulas, elas foram para a Áustria. Então, teve medula que foi para os Estados Unidos. Então, não significa que no momento em que eu faça meu cadastro de medula óssea, às vezes as pessoas vão em função de um determinado amigo, filho de amigo, um parente, né? E não consegue a compatibilidade com esta pessoa, mas consegue com outra pessoa. Então, é fundamental que as pessoas tenham essa consciência, que a partir do momento que você faz esse cadastro, você pode doar para qualquer pessoa no mundo. Interessante isso. Você tem números de cadastros que foram realizados aí no ano de 2018 e também 2019? No ano de 2018, nós tivemos 1.347 novos cadastros de medula óssea. Em 2019, até o dia de ontem, nós temos já cadastrados 542 pessoas, novos cadastros para medula óssea, né? Dá uma média aí de 100 por mês, mais ou menos. Aproximadamente umas 100 pessoas por mês. A nossa dificuldade é justamente que o cadastro ainda só ocorre no MT Hemocentro. E agora o trabalho todo nosso, da gestão, o trabalho desse encontro que vamos ter agora em maio, né? No dia 28 e 29 de maio, é justamente para que nós consigamos levar esse cadastro para o interior do estado do Mato Grosso, que é extremamente importante que isso ocorra. Eu queria focar um pouquinho também, de novo, nessa relação aí de compatibilidade e doação. Você deu números aí que realmente são importantes. Mais ou menos 1.300 cadastros novos realizados no ano de 2018, 55 encontraram compatibilidade e dessas apenas 5 foram efetivados. Isso é... Por que ocorre esse número decrescente aí, essa dificuldade assim um pouco maior? Não é só ser compatível, é preciso ter mais? Existem 3 passos, né, para você realmente, efetivamente, doar a medula óssea. O primeiro passo é você vir fazer o cadastro. Neste cadastro, nós vamos coletar um tubo de ensaio de 5 ml, somente 5 ml de sangue. Igual fazer um exame de sangue normal. Igual fazer um exame de sangue normal no laboratório, um hemograma, que é o exame que a grande maioria da população conhece. Então, a gente coleta 5 ml de sangue e encaminha esses exames para fazer toda a pesquisa genética, verificar tudo certinho, para daí poder lançar no redome, certo? Aí a pessoa fica lá, de repente cruza com o Hereme,
que é o cadastro dos pacientes, né? Cruzam os dados com o Hereme e verifica-se uma compatibilidade. Essa pessoa aí, o pessoal do INCA nos avisa e nós vamos buscar esse candidato na a doação de medula, buscando essa pessoa para ela vou retornar no MT Hemocentro para nós coletarmos, né, outros exames complementares, que daí são a parte de sorologia e vários outros exames que tem que ser feito para que a pessoa efetivamente possa fazer a doação de medula óssea. Em função disso que há essa diferença quando dá compatibilidade, mas nem todo mundo que deu a compatibilidade efetivamente faz a doação de sangue, a doação de medula. Mas todo mundo pode ser voluntário? Todos podem ser voluntários. Nesse caso, tem alguma restrição aí de peso, etc, ou não? Não há restrição de peso. A pessoa pode fazer o seu cadastro até 55 anos de idade, dos 18 aos 55 anos de idade para medula óssea, podendo fazer a doação até os 60 anos de idade. Ele tem que estar bem de saúde, né? Isso é fundamental, que a pessoa esteja bem de saúde e que vá munido com os documentos, né? Como qualquer tipo de cadastro, com os documentos pessoais, né? Com foto, para que faça esse cadastro. E é um processo caro aí, vários exames, para doação, etc. Quem que arca com tudo isso? Tudo quem arca com isso é o Sistema Único de Saúde. É todo feito pelo SUS, né? O governo, né, que nos auxilia muito com relação às políticas de sangue mesmo. Perfeito. Você citou aí a respeito da intenção de levar um pouco isso para o interior do estado, mas já existe a Hemorrede estadual. O que, que é a Hemorrede? Qual o objetivo dela, etc.? A Hemorrede, nós temos locais. A Hemorrede se divide em unidades de coleta e transfusão, onde nós fazemos a coleta e faz a transfusão de sangue. E agências transfusionais, onde somente se faz a transfusão de sangue. A Hemorrede, ela existe em cidades estratégicas para que atendam uma maior gama da população. Ali, normalmente, elas estão em cidades polo, né, como Juínas, Sinop, Cáceres, Rondonópolis, Primavera. Então são cidades normalmente que têm uma localização estratégica para que atendam as agências transfusionais que tem ali ao redor deste município. A Hemorrede faz esse trabalho, seria o mesmo trabalho que nós fazemos aqui de coleta com relação às unidades de coleta e transfusão. Eles coletam e o sangue coletado é utilizado na região deles. As agências transfusionais podem pegar dessas unidades de coleta e transfusão, que são mais próximas, e suponhamos que na UCT de Primavera do Leste não tenha... O que é UCT? Unidade de coleta e transfusão. Perfeito. Aí, na UCT de Primavera do Leste, não tenha, por exemplo, sangue que está precisando na agência transfusional mais próxima dali. O que se faz? Aí, essa agência transfusional vai solicitar para o MT Hemocentro. Por isso que nós falamos que as unidades de coleta e transfusões, que são as UCTs, as agências transfusionais, que são as ATs, são nossos braços no interior. E é importante cada vez mais fortalecermos essa rede e também buscar nessa rede fazer com que o Redome vá para o interior do estado do Mato Grosso e as pessoas que estão lá no interior, elas consigam fazer esse cadastro de medula lá no interior. Eu mesmo vim da UCT de Juína, durante 12 anos fiquei à frente na coordenação lá, vim para cá e sentia que a população procurava muito a unidade de coleta e transfusão para fazer o cadastro da medula óssea lá. E infelizmente até essa época ainda era uma coisa que não fazia muito tempo que estava aqui no estado, ainda estava só centralizada no MT Hemocentro. E agora a nossa busca é para que a gente descentralize para todas as unidades de coleta e transfusão e após as agências transfusionais também, para que a população tenha acessibilidade. Perfeito, Giancarla, obrigado pela sua presença. Mais algum recado final necessário para a gente encerrar? Olha, é importante que todos tenham a vontade, o desejo de fazer sua doação. Nos procurem, liguem para o nosso telefone, quem tiver alguma dificuldade, queira fazer alguma pergunta mais específica, porque a doação
Às vezes a pessoa vai e não consegue fazer a doação naquele dia em função de uma hipertensão naquele momento, em função de algum outro problema. Então nos procure e tire todas as suas dúvidas conosco lá no MT Hemocentro. Estaremos de braços abertos recebendo todos os doadores, tanto de sangue total como os doadores de os candidatos à doação de medula óssea. Muito obrigado pela presença. Muito obrigada. Obrigado a você também que nos acompanhou e nós, enquanto emissora pública, mais uma vez realizamos essa nossa missão de levar informação de qualidade e que faz diferença no seu dia a dia. Doe sangue que você está doando vida. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade.